Seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them! All troops deployed! Beware of ambush! Eu só tenho tempo para homens bonitos. Emoção da transformação demoníaca. Para prejudicar aqueles que não prestaram atenção ao lance, vamos mostrá-lo novamente com a magia do replay imediato. Eu tenho um probleminha. Enemy missing. Tem que dar ele uma chance de entrar no meu banco. You have slain an enemy. An ally has been slain. Initiate retreat. Thank you. Venha para o abismo, sombrio, e eu te levarei à vitória. You have slain an enemy. Enemy missing. Resurrecting ult is ready. Azul.
Turret has been destroyed. Mega kill! Shut down! Turtle resurrecting soon. Is not ready. Você acha que eu deveria pintar meu cabelo de azul? Alt is not ready. Attack the Lord. Request backup. Aquece o coração. Your team destroyed a turret. Ele dará uma chance de entrar no meu campo. An ally has been slain. An ally has been slain. Request backup. Well played. Enemy has been slain.
escondido. Initiate retreat. Well played. Lord resurrecting soon. Your team destroyed a turret. Pronto para experimentar a emoção da transformação demoníaca. Eu só tenho tempo para homens bonitos. Sombrio, e eu te darei a vitória.